A Cel saiu na frente neste gol de Elenilson. Ele aproveitou a saída errada do Guarapuava para fazer 1-0 em pleno ginásio Dionísio de Bona. Depois, Matheus para Sol Salles, que cortou a marcação e fez o segundo da Cel. O Guarapuava descontou no passe de Tocha para Gui, 2-1. Mas no segundo tempo, Edmar lançou para Elenilson, que serviu Luquinha, 3-1 a Cel. Na reta final, Tocha e Jipe na tabela e Jipe mandou forte. Final, Chopinzinho 3, Guarapuava 2. Chopinzinho líder do Grupo A e o Guarapuava em sexto.